Ei, gente, olha o que chegou por aqui. O meu liquidificador novo. É o Turbo Power da Mundial. E como eu sempre compartilho tudo com vocês, precisava vir falar dele. O liquidificador é super potente, já testei, fiz suco, fiz drinks e olha, sinceramente, eu tô amando. Com seu design moderno, conta com copo em acrílico, tampa e um motor. Também já vem com uma peneira. Logo, logo eu mostro pra vocês como usar. Eu acertei muito na escolha, disso eu tenho certeza. Então, cata essa dica e escolha Mundial.